Bom dia a todos. Dia. Passaram bem o ano, foi uma boa virada, prontos para 2015 e o que nos aguarda agora, que é um ano bastante diferenciado, acho que para todos nós. Bom, a gente está iniciando mais um diálogo sobre gestão de pessoas, que é um evento promovido pela Unidade Central de Recursos Humanos, agora da Secretaria de Planejamento e Gestão. Até o ano passado éramos Secretaria de Gestão Pública, para aqueles que não conhecem. Esse evento é bimestral, a gente realiza a cada dois meses em órgãos da administração pública estadual, e cada evento tem um tema especial e relevante para a área de gestão de pessoas e recursos humanos. Por isso que todos os gestores públicos, independente de atuarem com recursos humanos, são sempre convidados, é de honra aqui para estar conosco e trazer um pouco das suas aflições, é, necessidades, para que a gente possa compartilhar um pouco mais sobre as práticas e refletir também um pouco mais sobre a gestão de pessoas no Estado de São Paulo. Bom, o tema de hoje é a atratividade no setor público, o que buscam e o que encontram os servidores quando ingressam na administração pública, em especial a estadual. Para isso, a gente vai contar com a presença do Fernando de Castro Fontainha, que é doutor em Ciências Políticas pela Université Montpellier, mestre em Sociologia e Direito pela Universidade Federal Fluminense e graduado em Ciências Jurídicas e Sociais pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ele também é professor da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas. Do Rio de Janeiro e pesquisador do Centro de Justiça e Sociedade, e também pesquisador associado do Centro de Estudos Políticos da Europa Latina. Também contamos com Fabiana Favorini, que trabalha e é coordenadora da pesquisa Melhores Instituições Públicas para Você Trabalhar. Ela é mestre em administração pela FEA USP, especialista em administração de marketing pela FAAP São Paulo. Ela é pesquisadora na Fundação Instituto de Administração, a FIA, e professora de ensino superior com experiências em diversas instituições. Teve também experiência, tem experiência em gestão de empresas, como sócio da Remo Recursos e Ocan Consultoria. Bom, é, eu acho que o tema é, é bastante relevante para todos que estão aqui. Afinal de contas, a atratividade e o processo de seleção na administração pública é o que nos garante. Termos quadros cada vez melhores para qualificar o trabalho da administração e atender os seus servidores públicos, ou, os seus cidadãos, através dos servidores públicos. E esse tema é um tema que já está conosco, engavetado até pela dificuldade de estruturar uma conversa a respeito dele, já há muito tempo. Né? Muitas vezes foi postergado e finalmente a gente conseguiu reunir dois grandes colaboradores para que a gente possa é, entrar numa discussão bastante efetiva. Inicialmente, é, um pouco diferente dos diálogos comuns, eu farei uma pequena apresentação bastante rápida a respeito de uma brincadeira que nós da unidade central resolvemos fazer, que foi uma pequena pesquisa com dois, com três tipos de públicos, tá? Que o público é um público em geral que não são servidores públicos e nem pessoas que estão se preparando para entrar na administração pública, um outro que é servidores atuantes da administração pública e os chamados concurseiros, pessoas que estavam que estão se preparando para um cargo público, tá? A gente como que a gente fez essa pesquisa? Primeiro por um survey online, né, uma um formulário online com algumas perguntas para o público em geral, e o de servidores públicos. E para os concurseiros, a gente foi na porta de algumas vamos dizer, escolas preparatórias para concurso público e impelimos as pessoas na entrada ou na saída do seu café para responder um pequeno formulário sobre por que, que eles estavam tentando entrar na administração pública. Essa pesquisa foi feita agora no início do ano, não tem nenhum tipo de caráter científico. É muito mais uma brincadeira com é, o, o senso geral dessa população, de como eles veem a administração pública estadual. Eu acho que é bom a gente fazer uma ressalva aqui, até por não ser científico, mas para a gente também não entrar em grandes generalizações, que a gente não focou que tipo de serviço público esse pessoal está enxergando, é em geral. Por quê? O serviço público ele é muito amplo nas suas áreas de negócio. A gente tem desde. Como bem representado hoje aqui a Polícia Militar, a quem, aliás, eu agradeço a disponibilidade desse excelente auditório e pela receptividade. Temos também o pessoal da área da saúde, da área da educação, temos a administração penitenciária, que muitas vezes as pessoas sequer têm contato com esse tipo de serviço. Nós, a gama de produtos que a administração pública oferece para o cidadão é muito grande. Então, obviamente que alguns, quando responderem esse questionamento, estão focados às vezes em um, uma caixinha. Mas esse não era o nosso interesse. Nosso interesse era apenas instigar aqui um diálogo com algumas visões gerais do que é o servidor público, que com certeza também está muito arraigada uma imagem passada pela mídia, pela grande mídia e também pelo nosso momento atual, com os questionamentos que ocorrem hoje. Bom, primeiro vamos falar dos servidores públicos estaduais, como que eles veem o serviço público. Isso aqui é um gráfico que mostra que tem uma grande quantidade de servidores que atuam como servidores que já enxergam o servidor público como uma pessoa acomodada, que Aí está na ordem de 35% do nosso público alcançado. Já tem um outro grande grupo que mostra o seu completo oposto, né? que é um grupo bastante dedicado. É né? um servidor público, é um é um profissional que é dedicado e muitas vezes pode ser pela sua por ter escolhido uma carreira que nem sempre é tão grandiosa quanto certas empresas oferecem por aí. Na hora de vender a sua, a sua vaga de emprego. Qualificado é um número bastante razoável e ocioso é um número um pouco abaixo. Agora, um, uma coisa que até me chamou bastante atenção foi o volume de desmotivado, de como enxergam os servidores desmotivados. Então, provavelmente, é, o problema nosso não é tanto. De motivação interna, né? a motivação intrínseca em trabalhar em si no serviço público. Me parece que são questões até externas ao próprio indivíduo que impactam um pouco na imagem de como o servidor público vê o seu próprio grupo de servidores. Outro ponto foi o que motivou entrar na carreira pública? Assim, de longe, foi a estabilidade. A estabilidade ainda é um fator de atratividade. Bastante significativa para o serviço público. Enquanto, em segundo lugar, está, vamos dizer assim, a nossa missão de servir o público, de nós sabermos que é, o público depende para ter uma boa saúde de nós, servidores públicos, que o público, para ter uma boa segurança pública, uma boa educação, depende de nós e nós, como indivíduos inseridos numa sociedade, Consideramos isso importante para poder servir ao público. Mas ficou em segundo lugar, quase próximo ao desemprego. Então, a gente tem uma parcela bastante significativa das pessoas que anunciaram que partiram para o serviço público devido à falta de oferta de empregos em outras áreas. Desenvolvimento profissional também está no mesmo nível, porque, por incrível que pareça, alguns podem questionar. O serviço público ainda oferta muito desenvolvimento profissional é, para as pessoas. E, às vezes, a gente enxerga falando assim: ah, na empresa privada se tem mais do que no serviço público, e isso talvez seja uma meia-verdade. Okay? O salário está lá atrás, o que denota alguma coisa bastante significativa, até para a administração observar é, a respeito do o salário como um possível. Instigador das pessoas para a administração. Outro ponto, que são os lados ruins de trabalhar no serviço público. É, eu acho que dois, duas questões chamaram bastante a atenção. Primeiro é a estagnação. É, se tem um percentual bastante significativo que diz que existe a possibilidade de desenvolvimento profissional, ao mesmo tempo que eles têm essa percepção, a estagnação no serviço é muito grande. Isso pode ser decorrente de diversos fatores, seja a falta de carreiras Bem estruturadas, seja falta de é, incentivo para que as pessoas assumam novas complexidades no trabalho. E, às vezes, pode ser até o fato do próprio servidor achar que, como eu já ouvi certas vezes em alguns artigos, e, e foi um, uma aula de abertura num curso de preparação para concurso público, que fala assim: ó, você só tem que batalhar agora, que depois você passou no concurso. Você está bem para o resto da sua vida. Era um curso preparatório do Anglo, tá? Eu, eu gosto de denunciar, foi do Anglo. Isso em 2009. Um professor que era um fiscal de renda, imagino que do governo federal, um auditor fiscal, em que a, a aula motivacional inicial era essa. Né? Batalhem bastante agora. Dediquem-se, se puderem, larguem o emprego, vivam uma vida bastante dedicada ao concurso, que depois a vida melhora. A gente alcança a felicidade. A falta de profissionalismo também é bastante marcante, do meu ponto de vista, o que mostra que tem um percentual de pessoas que se desmotivam e acham isso ruim, a forma como, muitas vezes, a gente lida de, é, de maneira amadora com os processos na administração pública. Bom, com relação às expectativas, eu acho que essa é o essencial, e não vou falar o essencial, mas é muito importante para a nossa conversa aqui. Ou seja, quando vocês prestaram o um concurso ou botaram na cabecinha de vocês. Eu quero entrar na administração pública. Ou as pessoas trabalham com vocês. As expectativas que eles sonharam para a vida pública corresponderam à realidade encontrada? <laughs> não precisa dizer nada que boa parte das pessoas dizem que não. Né? Que é, o meu sonho, às vezes que eu entro até para servir ao público, não é bem o que eu encontro quando eu sento na repartição e o meu chefe me tolhe. e nós aqui muitos de nós somos chefes, né? Somos gestores. Então a gente é importante a gente olhar também como a gente está contribuindo com o choque dessas expectativas. Tá? Dentro de cinco anos você se vê trabalhando no serviço público? Obviamente que quando a estabilidade é um fator é, de atração, o número não poderia ser diferente. Né? A gente se vê Obviamente trabalhando no serviço público pode ser até em outro nível, outro poder, mas a gente pre pretende manter-se uma coerência de estar no serviço público. Mas isso aqui é quase que uma coisa monstruosa se a gente comparar que vem o serviço público como algo que estagna, é que tem alguns lados ruins bastante significativos com relação à falta de profissionalização, e, ao mesmo tempo, a gente aceita permanecer nessas condições. Obviamente que aí a gente teria que aprofundar, ver quais são as possibilidades de mudança, mas o cenário que nós temos é bastante desolador, né, quando a gente compara esses dados de forma rápida, por aqui, num, num papo inicial. Com relação ao público geral, como que a população nos vê enquanto servidores públicos? Aqui já mudou um pouquinho, né? É, a população é, apontou a acomodação como principal qualidade do, servi do servidor público, né? obviamente que isso não retrata e não pode retratar uma realidade, mas muitas vezes a segurança e a sensação de segurança elas são diferentes. Né? quem trabalha na área de segurança sabe disso, que não corre não são coisas que é, se correspondem de forma proporcional e provavelmente deve ser isso que ocorre entre a sensação que se tem do serviço público e o que de fato é o serviço público. Eu sempre gosto de ressaltar que a gente tem costumes de fazer é, comparações esdrúxulas, falando da ineficiência do serviço público com a eficiência da privada. Se a gente comparar dados, objetivos, a gente vai ver que as duas empresas que têm maior confiança da população são públicas, e as últimas são privadas, que são de telefonia móvel, e as duas primeiras são o Corpo de Bombeiros e os Correios. Tá? Então, eu acho que essa sensação nem sempre ela corresponde à realidade total do serviço público. Né? A gente costuma pegar o que há de mais precário no serviço público e comparar com o que há de mais inovador na administração privada. Obviamente que isso corrobora com as mídias que trazem alguns, algumas visões bastante distorcidas. Mas isso é importante para nós que somos gestores, para a gente refletir de como a gente deve é, pautar a nossa ação. E fazer com que mostre cada vez mais a importância do servidor público, né, o servidor público para a sociedade. E, posteriormente disso, é, bem abaixo, vem a visão de um servidor qualificado, possivelmente pelos próprios pré-requisitos. O serviço público tem muito mais pessoas com nível superior do que o mercado privado. Okay? Você gostaria de trabalhar no serviço público? Sim. Ao mesmo tempo que eles. Veem. Então a gente vê que a população é bastante acomodada, né? Que se ela vê isso e ela busca isso, tem alguma coisa acontecendo. Então não é só um, um problema geral. Então existe uma, uma tentação de vir para o serviço público. Ok? E por que gostaria de trabalhar no serviço público? Novamente, a estabilidade é bastante marcante dentro desse espectro de, é, do grupo que foi. É, pesquisado. Mais uma vez, isso não é uma pesquisa científica. Doutores da USP, da Unicamp. Não adianta bater em mim, Eu não sou doutor de nada, tá? Não sou nada, ok? E, e por que eu gostaria? A estabilidade, que dentro desse grupo foi o grande, o grande propulsou, o grande estímulo para essas pessoas pensarem em trabalhar no serviço público. O salário você vê que ainda continua lá embaixo, ele não foi nenhum destaque até agora, não sei se por causa do salário do governo estadual, municipal, não sei porque isso não chamou atenção, tá? Mas fato é que não tem sido um propulsor da esta, da atratividade no serviço público. E o que pode ser o lado ruim de trabalhar no serviço público com aqueles que gostariam até de trabalhar, né, com aqueles aquele público que enxerga o serviço público. Primeiro, novamente, ele falou. É, e essas contradições que eu acho maravilhosa, né? Que primeiro, se eles querem trabalhar, ainda falam da estagnação como um lado ruim. Mas é aquele lado ruim que a gente supera com muita força de vontade, muito esforço. Afinal de contas, nós somos brasileiros e nós sempre nos superamos. Né? Então, a gente faz muito esforço para conseguir superar essas, esses pontos negativos que nós encontramos na administração pública. Ok, muito trabalho é o segundo ponto, é isso. Desculpa, eu estou tô... muita burocracia é o segundo ponto como é, um dificultador, ok. Agora com relação aos candidatos que estão se preparando para o concurso público, que são o que a gente chamou lá de concurseiros, ok. Por que concurseiros? A gente está fazendo uma distinção aqui. Concurseiros são aqueles que se preparam para o cargo em si, para o cargo não, para o concurso em si. Não são aquelas pessoas que estão na faculdade de administração pública, que estão procurando se formar para entender a administração pública em geral. São aqueles que, independente da formação que têm, né, eles querem apenas e almejam um concurso público e estão se dedicando igual aqueles vestibulinhos. Ah, vou me dedicar para passar no vestibular. Dentro desse grupo, eles vêm ainda novamente o acomodado como grande, o, o grande a grande visão do servidor público, tá? é, mas chama atenção que também aumentou o número de pessoas que ainda veem é, o, o servidor público como dedicado. Qualificado também é um volume bastante significativo, até porque eu acho que eles acabam se espelhando e muitos deles já têm uma formação bastante elevada para quando vão prestar esses concursos. Um outro ponto é a motivação, novamente a estabilidade, mas aí trazendo um ponto bastante interessante que dentro desse universo que a gente pesquisou, também tem um grupo bastante significativo pensando em servir ao público, em entrar com os interesses sociais, os interesses coletivos para desenvolver as suas atividades. Salário aparece daí já um pouco mais, um pouco melhor colocado e desemprego e desenvolvimento profissional nas últimas colocações. Qual lado ruim? Aqui é bastante interessante, que eu acho que a muita burocracia é, poderia ser até bastante interessante pensar que tem pessoas que querem servir o público e entrar e vem o um estado com muita burocracia que poderiam ser grandes fontes para desburocratizar o trabalho do estado, né, se bem dirigidas as energias dessa população e o excesso de trabalho, o que muda um pouco e conflita com aquela visão inicial da acomodação. Só que eu não estou fazendo nenhuma grande reflexão, é muito mais para a gente ter uma noção desse panorama do que, que as pessoas estão pensando, que às vezes pode até combinar com os nossos pensamentos aqui nesse auditório. Fazendo um comparativo aqui, não sei se todos conseguem ler, mas depois esses painéis estarão disponíveis para download. Vocês vão ver que a acomodação ela é, de longe, é um dos principais destaques, e dentro do, é, do grupo de concurseiros é um, pode até ser um pouco é, é equivalente aos servidores, e do, dentro do grupo geral é bastante significativo. A gente tentou comparar, como agora, todas aquelas respostas: é, qual, qual a diferença por cada um desses grupos. A gente percebeu até, e, e, no geral, como todo, muita proximidade entre os concurseiros e os servidores. Não sei se esses servidores responderam eram ex-concurseiros. Pode ser também, né? É uma probabilidade. Mas a, a diferença que esse pessoal que está no serviço público ou que almeja o serviço público tem frente à população em geral do servidor é bastante significativa. Com relação à motivação, à estabilidade. Tá, só o servidor aí que destacou também bastante. O lado negativo, a estagnação. Então, a gente percebe aqui, só com os concurseiros, que houve uma diferença entre a população em geral e de servidores, em que os servidores, de fato, acham que a estagnação é muito maior, assim como o, o público em geral, já os concurseiros veem como problema principal a burocracia instalada na administração pública.